Para mim, ser magro é sair de casa todo dia com vontade de trabalhar. Você sai feliz para vir aqui para o escritório, porque aqui a gente trabalha num ambiente descontraído, divertido. É muito melhor você trabalhar na empresa do que trabalhar em casa. E para mim, fazer parte disso aqui é um privilégio, porque é um lugar que a gente trabalha, que a gente se sente bem, que a gente se sente acolhido. E principalmente a gente convive com pessoas e com profissionais que todo dia estão aqui desempenhando algo para o nosso crescimento, tanto profissional quanto pessoal. Então, para mim, isso é o melhor de fazer parte da NAGRE. Eu faço parte.